E aí, meus caros, vambora debater um pouco de Red Pill? Vambora debater Red Pill. Na verdade, tem muito, mas muito tempo que eu não trago essa pauta aqui pro canal, cara. Tava com um pouco de saudade de debater essa questão toda. Eu acabei pegando um corte do Inteligência lá do Rogério Vilela. Eles trouxeram aquela psiquiatra, né? Acho que é Ana Beatriz Barbosa. Eu já vi alguns cortes dessa mulher em Instagram e tal, YouTube. Ela tem umas ideias interessantes, cara. Então, acho que vai ser interessante debater. Eles vão falar um pouco sobre a questão do incel, da Red Pill no modo geral. Eu acho que vai ser interessante. Vamos discutir e ver o que elas vão dizer sobre isso. E a gente dá os nossos 50 centavos de contribuição de opinião, né? Porque talvez os mais novos não saibam, mas quando eu comecei esse canal, o meu canal falava muito, muito das temáticas em volta da Red Pill. Hoje em dia, eu já não sou mais nenhum simpatizante do movimento, mas ainda posso dar alguma opinião sobre isso. Vem comigo. Último assunto, Bia, é o lance dos celibatários, os chamados incel, né? Esse movimento Red Pill, a gente já trouxe um pessoal aqui para tentar explicar o que é isso, se é um movimento que surgiu por causa do feminismo. Celibatário pra... involuntário, é. Né? Uhum. Olha, me preocupa muito isso, porque cai naquela coisa quase que de não me frustre, né? Porque tenho tanto medo de ser frustrado. Eu também tenho de ser frustrado. Então, tipo assim, não é que eles não tenham sexo. As mulheres é que não veem neles esse homem digno de receber, esse homem bacana de receber sexo. Então, eles acabam tendo ódio das mulheres, que eles colocam que as mulheres só estão interessadas em homens que têm dinheiro e tá. Olha só, é um erro bem clássico das pessoas que não se aprofundam tanto nessa questão, até porque quem é que vai querer se aprofundar em cima disso se não for um cara de YouTube, mano? Quando eles falam sobre essa questão do celibatário involuntário, eles estão falando dos incels, que é um grupo, um subgrupo, para ser muito mais específico, que usa a filosofia Black Pill, que é uma filosofia extremamente pessimista, niilista sobre muitas coisas, mas sobretudo a própria aparência e como a própria aparência afeta as relações amorosas, tá? Então, quando você vê figuras caricatas como aquele tal de Silas Incel, que o cara fala assim, mano, nenhuma mulher vai me querer porque eu sou geneticamente desprivilegiado, eu sou tudo que uma mulher não quer. O que é risível, né? Porque você vai em qualquer comunidade, mano, tipo, qualquer comunidade de São Gonçalo, você nem tem um dentro de uma comunidade, você vê uns 15 mal igual Silas, casado, cheio de filho, tá ligado? Então, existe essa separação, né? Enquanto que a ideia da Red Pill em si, ela é mais uma ferramenta de análise crítica do comportamento de homens e mulheres nos relacionamentos e como é que as pessoas, de fato, elas lidam uns com os outros, na verdade, implícita das palavras e, enfim, né, daquilo que é dito e prometido, e vai muito mais no cerne daquilo que é feito, tá? E daquilo que é feito de forma subliminar, aquilo que não é contado com a boca, mas sim com as ações. Então é muito mais uma visão crua e mais cruel, por assim dizer, da realidade dos fatos, daquilo que nunca é dito sobre as pessoas, homens e mulheres, aquilo que nunca é dito com palavras, mas sim com atitudes, é o que a gente denominaria, talvez, a Red Pill em si, tá? E essa questão do incel é muito mais a ver com essa questão toda de teorias de aparência, aquilo que, enfim... Eu acho que são pessoas muito complicadas, porque... São. Por que que ele quer aquela mulher que só quer dinheiro, Vão ter outras mulheres, mas ele coloca como se as mulheres não estão aptas a serem servis, a cumprir sua função feminina. É muito complicado que isso tenha uma mistura religiosa. Olha só, grande parte da cartilha, será que dá pra chamar de cartilha? A ideologia Red Pill, por assim dizer, né? Dizem que a responsabilidade é o maior ponto fraco, né? O calcanhar de Aquiles da mulher moderna, como se elas não fossem capazes de assumir a responsabilidade. Engraçado porque eu vejo da mesma forma esses camaradas que dizem que são incapazes de conseguir uma parceira sexual porque são feios. Se você for olhar a maioria dos caras que hoje em dia são malucos, que tem um corpo legal, que tem uma aparência bacana, e tu vai ver a maioria dos caras na adolescência, a maioria, mano, era zoado. Um grande exemplo é aquele cara, o Aquila no Lasco. Inclusive, já trouxe até react dele aqui no canal. Mano, você tá de brincadeira, o maluco era vesgo, velho. O maluco meteu um shape foda e, mano, fez o que o pessoal chama de Geomaxi, né? Ele foi pra uma região onde o fenótipo dele, né? A etnia dele é mais escassa. E o maluco só, mano, tira onda, mano, pegando as branquelas lá de olho azul e tal. O maluco vai, tipo, pra Austrália, pras baladas da vida aí, mano. Hoje em dia eu acho que tá casado, né? Mas o maluco se divertiu demais. Tomorrowland, essas raves da vida aí. Ou seja, ele simplesmente não tomou partido nessas tranqueiras de filosofia de aparência. E, mano, simplesmente tocou a vida. Treinou, melhorou a aparência no máximo que dava e foi pegar a mulher. É o tipo de coisa que a gente sempre fala. Se o cara tivesse tido contato com essas ideias tortas de teoria de aparência, certamente o cara seria virgem até hoje. Porque ele criaria crenças limitantes na cabeça. Então, o cara que ele diz que não tem como,
ele já tá automaticamente tirando de si a responsabilidade da sua obrigatoriedade de mudar a sua vida. É tipo o cara que ele é pobre, ele fala assim, cara, eu sou pobre mesmo, é o meu fardo, olha toda a minha geração no passado, todo mundo pobre, fudido, não vou tentar porque é perda de tempo. É assim que eu vejo esses caras, mesma forma. É cultural, e eu acho que são pessoas que têm dificuldade nos relacionamentos e acabam taxando pessoas também disso, daquilo, como se elas tivessem que servi-los, né? Tem os big towns também, né, que é tipo, ele só se relaciona pra sexo, mas não quer casar, não quer relacionamento, porque acha que a mulher vai tirar tudo dele. Não, exatamente, é como se... Você começa o seguinte, se você vai se relacionar com alguém, seja homem, seja mulher, seja o que for, se você parte do princípio que é um inimigo, não é relação. Não. Caraca, isso aqui é muito real, mano. É claro que também, por um lado, não dá pra você ignorar, às vezes, as estatísticas das questões que, por exemplo, hoje em dia, eu não sei se isso aplica ao Brasil, mas eu acho que isso é dos Estados Unidos, que mais de 70% das mulheres é quem iniciam o pedido de divórcio, né, nas relações. Pelo menos aqui no Brasil, né, a lei ela é muito mais pró-mulher, então... As pessoas, já, elas, quando casam, elas já casam com aquela ideia, tipo assim, mano, quando separa, eu vou perder alguma coisa aqui, entendeu? É claro que aí, se for a questão da partilha parcial de bens, né, tá muito discriminado aquilo que o casal levantou junto, né, e não aquilo que veio antes do casal, né, que é seu e é seu. É, mas aquilo que foi construído durante a união do casal, reparte. Então, sim, essas questões a gente não ignora, né, fora os dados de falsa acusação, de agressão e tal, de Maria da Penha, que você tem aí mais de 60%. Porra, nossa, agora os dados estão fugindo na cabeça. Eu vou precisar e vou colocar aí pra vocês entenderem, tá? Mas, sim, isso é verdade. Quando você já entra num relacionamento partindo do princípio que você tá dormindo com o inimigo, eu já li muito isso nos comentários, que, sabe, é dormir com o inimigo, viver com o inimigo. Eu falei assim, cara, como assim, mano? Tipo, a culpa também não é das pessoas se você não espera um tempo até você, de fato, conhecer quem é que você tá casando, quem é que você tá se unindo. Eu sei que existe aquela premissa do racionais, né? Que, ah, mulher fez bem, casar é negócio, e você saber quem é quem depois do divórcio. Cara, mas eu digo o seguinte pra você, muito... Assim, grande parte dessa culpa tá no fato de que você não foi buscar ver quem é quem antes do relacionamento, pelo menos o que dava, sabe? É uso, né? É uso. Então, se alguém tá usando alguém, certamente não é como eles colocam. E isso... me apavora um pouco isso. É. Me lembra uma coisa meio... Mas sim, isso meio... você vê só do lado do homem, ou também tem um movimento feminino também de eu vou ficar sozinha... Mais chega dos homens. Mais vejo. Dos homens. Com certeza. Mais dos homens. Aí, meu parceiro, é complicado, hein? Eu acho que isso faz parte desse radicalismo, né? De ter que colocar mulher tem que ser assim, homem tem que ser assim, homem provedor, a mulher tem que ser servil, tá na Bíblia, tá não sei aonde, tá não sei o quê. É, eu acho que a gente tem que considerar que a Bíblia foi escrita há muito tempo por muitas pessoas. Tem muita coisa que não tem na Bíblia. Não tem moto na Bíblia. Tá, mas calma aí, porra. Mas o pessoal que é religioso mesmo, assim, praticante, assíduo da coisa, não vai ficar nessa brincadeira de, sabe, de fé self-service, que eu só vou pegar da Bíblia aquilo que me agrada e aquilo que implica alguma responsabilidade que requer um trabalho, eu vou simplesmente jogar no contexto de que, ah, os tempos mudaram, então isso aqui já não se encaixa mais na realidade. Pra mim, isso é fé self-service, mano. É totalmente você pegar só o que você quer e aquilo que te for um inconveniente, assim, não, isso aqui Jesus meio que... Calma aí, né? Já não se aplica hoje em dia, não. Se fosse hoje em dia, ele mesmo ia que tá errado. Tipo, calma aí, mano. Exatamente. Que então, fé assim, é essa? A gente tem que ter sempre olhar o que está em volta, em que época foi aquilo, como foi feito. E se você olhar bem, pelo menos no Novo Testamento, eu nunca vi Jesus fazer essas distinções ou impor essas condições. Então, toda vez que eu tenho... Ele até era questionado sobre isso. Você toda tá vez que eu tenho dúvida, eu falo assim, o que, que Jesus acharia disso? E eu me sinto muito bem de achar que eu estou... agindo como ele possivelmente agiria, claro. Total. Possivelmente, se possivelmente aí quebrou, hein, cara? Porque vira uma coisa muito subjetiva, né? Porque também cabe muito aquilo do que você interpreta sobre o que seria a imagem, de repente, e o comportamento de Jesus e o que ele interpreta do ser humano, né? Bom, eu não sou religioso, vocês sabem que eu sou ateísta, mas gosto de bater esses assuntos aí, então deixo, cara, totalmente pra quem é religioso dar o pitaco sobre essa questão toda da fé, o que eu disse sobre fé self-service. Agora, olha só, ainda nessa questão que ela disse aí, que, ah, esse é um problema muito maior dos homens, depende, né, cara? Se você for observar, o movimento feminista, ele é muito, mas muito maior que o movimento Red Pill. Isso partindo do princípio de que Red Pill seja um movimento, tá? Embora ele seja uma coisa muito mais concentrada na internet, ao contrário do feminismo, que toma as ruas, e toma parlamento e decide leis e tudo mais. Red Pill não, é só uma questão de internet mesmo. Dia desses, estava eu na academia e, mano, eu fiz amizade com uma menina. Normal, uma menina e tal, novinha, assim, os seus 19, 20 anos e tal. Ela começou a conversar muito comigo, E eu como, tipo assim, porra, que isso, moleque, vai pra dentro. Tranquilo, comecei a trocar ideia, comecei a chegar mais
próximo e tal. E durante um tempo desse aí, a mina conversando comigo, ela mandou assim. Tava eu e um parceiro lá, né, que também conhece ela. Ela falou assim, nossa, vocês dois nem parecem homens, né? Aí na hora que ela falou assim, me dizendo que eu não parecia homem, na hora eu imaginei, falei, pô, ela vai zoar alguma questão minha física, ou de repente alguma questão de energia minha mais passiva, porque eu tinha muito essa questão quando eu era mais adolescente. As meninas diziam que eu era muito mais, assim, muito mais suave, eu tinha uma energia mais baixa, de repente isso dava, assim, um ar mais delicado, assim. Não que eu parecesse gay, não, não era nada disso, mas eu sempre fui taxado por um cara que era mais suave, assim, mais tranquilo. E eu falei, porra, ela vai meter esse papo pra mim de novo hoje em dia, tá ligado? E não, o que ela quis dizer é o seguinte, ela quis dizer que eu não parecia homem porque eu era gentil demais, gente fina demais e educado demais pra ser chamado de homem. What? Porque na cabeça dela, homem não prestava, homem era tóxico. E isso era o normal, o natural do homem, ser escroto, tóxico. Eu falei assim, caraca, maluco. Na hora que ela falou aquilo, eu dei aquela brochada assim. Eu falei assim, que isso, meu irmão? Você tá de sacanagem com a minha cara. Na hora eu dei aquele, sabe, já acendeu aquele alerta vermelho e tal, aquele... Aí já deu aquele pisca-alerta assim e tal. Eu falei, mano, você tá de brincadeira. Na hora já, mano, meti ali a marcha ré, já fui pra trás ali assim. Claro, mantive ainda ali e tal, o contato normal com ela. Eu falei, mano, você tá de brincadeira. Imagina se eu trombo aí de levar essa menina pra dar um rolê e tal, de repente depois ela descobre meu canal. Mano, vai dar B.O. Eu não quero complicação pra minha cabeça não, cara. Então, nessa questão toda, é aquilo que eu falei com vocês. Ferramenta de análise. Só dela ter dito isso, eu já sei, ó, uma grande parcela do que passa na cabeça dessa garota. De repente, o que? Ideologias feministas sobre um homem, sobre o que pensa da imagem do homem. Não tem como conversar esse tipo de coisa com uma pessoa que tem essa... Não encaixa, não tem... Não dá liga, entendeu? É muito mais passível de uma problemática e realmente dá um nó nas relações dos dois do que dá bom, cara. Ou mesma coisa de você... Ouvi uma garota falar que ela tem dedo podre pra homem, que ela só pega tranqueira e você fica assim, caraca, coitada, ela dá muito azar, né? Não. O que acontece é que ela gosta desse padrão de homem, só que ela não tá disposta a lidar com o ônus de querer se relacionar com esse tipo de cara. Aí depois fica culpando os caras que ela mesma se encanta e escolhe. Isso é uma ferramenta de análise? Tudo bem, isso não é cientificamente embasado, mas a gente pega o padrão. Nem tudo nessa vida a ciência ainda explica. E não é porque ela não explica que não seja passível de interpretações assertivas. Só falta o quê? De repente um teste ali científico comportamental, um estatístico pra poder falar assim, ó, isso aqui é real. Tá, mas o padrão a gente já identifica, entendeu? Isso você pode constatar com você mesmo, quando você gosta de garota problemática e tudo mais. Mas enfim, o restante eu vou deixar pra vocês conversarem comigo aqui, pra não ficar tão longo esse vídeo, meus camaradas aí. Vamos só trocar essa ideia com um pouco de respeito aí. Aliás, com um pouco não, com bastante respeito, que isso aqui é primordial. Somos homens crescidos buscando o autodesenvolvimento. O mínimo que se espera é que a gente leve o debate lá pra cima, meu irmão. Então é isso, tá? Fico com vocês agora. Por hoje é só. Fiquem todos na mais perfeita ordem. Tudo na maceta paz. Já dizia um toquinho e o nosso eterno poeta Vinícius de Moraes. Fui.